Jornal de Mato Grosso. Oferecimento. SIC Construção Construindo Ideias. Sim, a sua escolha em TV por assinatura. E Casa Domingos. Há mais de 40 anos, uma casa de amigos. Salários atrasados há quase 4 meses, funcionários fantasmas e até merenda escolar sendo furtada. A situação do ensino público em Várzea Grande está vergonhosa e, pelo jeito, não deve se ajeitar tão cedo. Cerca de 1.500 funcionários da educação de Várzea Grande alegam que estão sem receber salários há quase 4 meses. Todo dia a gente vem, eles pedem para voltar outro dia. Todo dia marca uma data e a gente não sabe se realmente nessa data vai vir a receber mais. Além disso, a categoria está em greve há 2 semanas e reivindica melhorias nas condições de trabalho. O secretário de administração do município alega que os salários não estão atrasados e que o problema está ocorrendo porque algumas pessoas não conseguiram confirmar que realmente estavam trabalhando quando a prefeitura fez um pente fino devido às suspeitas de cargos fantasmas. O contrato, ele tem um trâmite burocrático que precisa de documentação, precisa de assinaturas de contrato, e são pouquíssimos os casos que ficaram pendentes. Esse mês mesmo estão sendo regularizados 150 contratos que os servidores não receberam na folha normal, mas vão receber a partir de segunda, terça e quarta da semana que vem, de acordo com o calendário por ordem alfabética que foi divulgado. Não bastasse toda essa situação, Várzea Grande se vê também em meio a um desvio de merenda escolar. O helicóptero da Polícia Militar trabalhava em uma operação de desmanche de veículos na cidade e os policiais avistaram um caminhão da prefeitura, como este, parado em um lixão, transferindo alimentos de um veículo para o outro. Em abordagem, a polícia conseguiu prender 2 pessoas suspeitas por receptação. Já o servidor da prefeitura que dirigiu o caminhão conseguiu fugir e só se apresentou na manhã de hoje na delegacia. Em depoimento, ele disse que fazia uma doação das merendas, uma vez que parte das escolas por aqui estão paralisadas. Não procede porque não existe doação de material da prefeitura, de qualquer que seja. O procurador do município informou que o funcionário identificado como Ronaldo Silva era contratado há 8 anos e já está afastado até que seja concluído o inquérito. E também em Várzea Grande, a Câmara de Vereadores foi alvo de uma operação policial. Confira. A pedido do Ministério Público Estadual, a Polícia Fazendária fez uma varredura na Câmara dos Vereadores. As suspeitas são de desvio de dinheiro e de funcionários fantasmas, inclusive 4 já confirmados pela promotoria. Pelo menos 30 volumes entre caixas de documentos e malotes com CDs e DVDs foram apreendidos no local. Toda a documentação relativa a pessoal, contra-cheques, a folha de pagamento, fichas funcionais, todo o material relativo a funcionários. O vereador Antônio Maduro, que preside a Câmara, disse que ações assim são bem-vindas, porque colocam um ponto final em possíveis falcatruas. Vale ressaltar que foi o próprio Madureira quem bloqueou os salários dos professores em fevereiro, quando ele assumiu a prefeitura para descobrir possíveis funcionários fantasmas da educação. O senhor nunca soube ou nunca desconfiou de funcionários fantasmas quando o senhor assumiu também? Nada desse tipo? Não, senhora, de maneira alguma. Não temos. Não temos. E já que estamos falando em poder público, você sabia que os deputados de Mato Grosso ganharam um aumento de verba para contratar mais assessores? Saiu no Diário Oficial dessa semana e o benefício vale também para os suplentes. A determinação que ampliou o número de assessores dos deputados estaduais de 17 para 35 não foi bem aceita nas ruas. Eu não concordo. Não, por quê? Tem tanta gente desempregada, eles ganham um monte de dinheiro, ainda vai contratar mais gente. Eles ganham bastante, saem comprando um e outro comprando e outro, e nós fica sobrando por aí. Mas no final de contas, quem paga são nós. É só uma pouca vergonha, tá doido. Eu prefiro nem comentar. Com a nova lei, o número de assessores na Assembleia pode aumentar de 980 para 1.225. E aos cofres públicos, o benefício vai custar R$ 357 mil reais. A medida, que vale para os 24 deputados, se estende também aos suplentes. A inclusão dos substitutos aconteceu depois de uma longa discussão entre os parlamentares, já que os políticos que se afastavam saíam com a condição de que os assessores não fossem demitidos. O nosso entendimento é que, dependendo do tipo de licença, tem que desligar o pessoal. E essa discussão vai ser feita agora em plenário. Segundo o Riva, as alterações foram possíveis porque a Assembleia
conseguiu reduzir alguns custos. Quando a Assembleia viu as condições de dar condição ao suplente para desenvolver o seu trabalho, ela implementou. Na educação, saúde está lá atrás, né? Priorizando só o bem-estar deles, né?